Olá, amiguinhos e amiguinhas! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso cantinho mágico, onde a imaginação ganha vida e os contos se transformam em aventuras encantadoras. Inscreva-se agora em nosso canal para não perder nenhuma de nossas incríveis histórias. Hoje vocês irão conhecer a historinha Lições Mágicas na Floresta dos Ursinhos. Era uma vez na Floresta dos Ursinhos, onde viviam vários ursinhos felizes e curiosos. O mais curioso de todos era o ursinho amarelo, que adorava explorar e aprender coisas novas. Um dia, o ursinho amarelo encontrou um livro mágico na clareira da floresta. Ao abri-lo, uma luz brilhante saiu dele, transformando todas as páginas em lições educativas. O ursinho amarelo ficou animado e decidiu compartilhar seu conhecimento com os amigos. Juntos, os ursinhos aprenderam sobre as cores, números e formas. Brincaram de associar objetos às suas formas correspondentes, como corações, estrelas e triângulos. O ursinho azul aprendeu a contar até 10, enquanto o ursinho rosa descobriu que misturando cores podiam criar novas tonalidades. A diversão continuou com lições sobre amizade e colaboração. Os ursinhos aprenderam que ajudar uns aos outros era a maneira mais eficaz de alcançar objetivos comuns. Juntos, construíram uma ponte para atravessar um riacho e descobriram que trabalhando em equipe, podiam superar qualquer desafio. O ursinho verde ficou encarregado de ensinar sobre a importância de cuidar do meio ambiente e a cuidar dos animais da floresta. Os ursinhos descobriram que cada pequena ação fazia a diferença para manter o lar deles saudável e feliz. À noite, os ursinhos se reuniam ao redor da fogueira para ouvir histórias. O ursinho amarelo lia contos inspiradores sobre coragem, bondade e respeito. A cada história, os ursinhos aprendiam lições valiosas que os ajudavam a crescer como indivíduos. No dia seguinte, os ursinhos agradeceram ao ursinho amarelo pelo presente especial que haviam recebido. Eles perceberam que a educação era como uma luz brilhante que iluminava seus corações, tornando os ursinhos mais sábios e melhores. A partir desse dia, os ursinhos continuaram a explorar a floresta dos ursinhos, aplicando as lições aprendidas. A amizade, a colaboração, o respeito pela natureza e o amor pelo conhecimento tornaram a floresta um lugar mágico, onde cada ursinho crescia feliz e realizado. E assim, a Floresta dos Ursinhos se tornou um exemplo brilhante de como a educação e a amizade podem transformar vidas. Fim. Conheça outras historinhas do canal. A Vila dos Coelhinhos. O pequeno leão que encontrou sua coragem. Aprendendo com as ovelhinhas. Não se esqueça de se inscrever no canal. Faça parte do Cantinho dos Contos Infantis, onde a diversão é garantida.